Gente, tá como sempre, tá histérico, Samuel. Tem um sorvete agora. Vim comprar uma saia pra Estevam, vou me comprar ainda. E encontrei uma amiga do YouTube aqui na rua. A amiga do cantinho, Paula e Filhos. Estava ela e a mãe dela, se abracemos. Na hora eu nem lembrei de pegar o celular pra filmar, porque foi bem espontâneo. Eu tava um lado da rua, tava no outro. Aí eu vi elas atravessando, eu fui e peguei a Paula pelo braço e falei, oi, aí se abracemos. A Paula ficou num vermelhão, ficou com vergonha, eu acho. E foi bem bom encontrar elas, eu não sabia que elas moravam aqui tão perto de mim. Agora eu vou ter que marcar de ir na casa da outra passear, né, amiga? Fique acompanhando nós até o final do vídeo, tá bom? Chegamos em casa, né, Samuelzinho? Mostra o teu presente que a mãe comprou pra ti. O que que é esse mesmo? Como é que é o nome do boneco? Não é Superman. Como é que é, Esther? Capitão América. Ele já tinha abrido lá no centro. Tira da caixinha pra te brincar. Não vai tirar pra te brincar? Quer guardar? Aí, gente, comprei esse tênisinho aqui pro Samuel também, ó. Olha que bonito! Esse tênisinho aqui lá na. Aquele Capitão América ali a gente pagou 20. Esse tênisinho aqui, 15. R$ 15 esse daqui. E daí a saia. Deixa eu tirar melhor aqui. Ó, gente, que bonitinho. Aí aqui a saia pra Esther. Liguei o flash agora que ficou melhor. Ó, o tênisinho, ó. Bem azulzinho, olha que morto. Serviu bem pra ele. Aí aqui a saia da Esther. Caminhemos, fomos em acho que umas 4 lojas, né, Esther? Pra gente encontrar a saia. Aí encontrei essa saia aqui. Ela tinha falado que era 109, mas daí na hora de pagar foi 79. Tu viu lá, Esther, aquela hora? Eu falo com vocês aqui no vídeo e falo com a Esther também. Ó, gente, tem essa saia aqui jeans pra Esther, ó. Olha que bonita. Aí saiu por 79 daí. Ó. Tem essas franjinhas aqui, ó. Tem uns detalhezinhos aqui assim. Aqui tem cintinho. E esse número aqui é 40. Eu tava usando 40, esse tem. Mas ele é um 40, não é um 40, um 40 grande, é um 40 assim pequeno, ó. Serviu bem pra ela. Aqui atrás, ó, como é que é. Olha. Bem bonita essa saia aqui. Aí, comprei mais umas coisinhas pra Esther, mas daí que eu não vou mostrar, que é coisinha dela mesmo. Daí, passei na farmácia e peguei um dipirona aqui, um sabonetinho. Mais umas coisinhas aqui. Aí, passei lá na padaria, a gente viu lá na frente essas cuca aqui, ó. Aí eu peguei uma cuca pra gente chegar e tomar café, né? Que lá no centro a gente comeu só sorvete. Aí agora, tipo, é hora do café aqui, porque as crianças chegam da escola também, meu marido chega do serviço. Tá com muita fome. Já vamos comer. Aí peguei essa cuquinha aqui, ó. Cuca de. Recheada de. Cuca alemã de coco. Olha, gente, que delícia. Tava 17,56 centavos essa cuca, por peso, né? Ó, 17,56. Tinha outras lá e eu peguei essa aqui.
Tinha do goiabada também recheado, mas aí como eu gosto muito de coco, peguei essa daqui. Agora apareci aqui um pouquinho. Esse foi o vídeo de hoje e até o próximo vídeo. E, gente, viu que eu falei no comecinho do vídeo lá que eu encontrei a amiga do cantinho Paulo e Filhos, né? E daí, gente, eu tô até agora assim feliz com o encontro, porque eu nem imaginava que encontrava no centro e nem sabia que ela morava aqui em Passo Fundo. Não sabia. Ela mora perto de mim, mas nem tanto, porque é tipo um bairro bem mais assim pra frente, né? Mas é perto, né? É a mesma cidade. E é isso. Quero mandar um beijo pra Paula. E um abraço, eu já dei nela hoje, na mãe dela também. E fiquei bem faceira no centro, depois encontrei elas. Depois eu falei pra Esther porque não lembrou isso de pegar o celular e filmar, mas aí na hora ali a gente nem lembrou, né? Foi uma coisa assim que aconteceu. Como é que se fala, Esther? Imediato, né? Espontâneo. Foi inesperado. Inesperado. E esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau!